negócio com vocês hoje, muito importante, que eu não poderia deixar de falar. Oi, gente! Oi, meu amor, boa noite. Eu não poderia deixar de falar. Gente, a Alana esses dias andou muito doente. Começou a tossir bastante. E foi pro hospital, precisou tomar oxigênio. Falou que ela tava com bronquite. E essa tosse não melhorava de jeito nenhum. Ó, aqui tem soro que eu comprei, tem uma seringa. Tem esse remédio aqui, ó, o nome dele é acetilcisteína, ele é xarope expectorante, que ajuda a tirar, né, todo o catarro dos peitos e melhorar. Mas já tem uns 3 a 4 dias que ela tá tomando e não houve melhora. Já teve outros xaropes também que eu dei, antialérgico, não adiantou. E eu hoje fui na minha costureira, fui levar uma calça lá pra ela reforçar pra mim e ela me deu uma receita. Gente, eu fiquei boba. E ela tem essa mais idade, é mais senhora, é bem experiente e me ensinou essa receita. Gente, a Lana tava tossindo tanto que eu já fiz de tudo. Tô dando nebulização também. Já eu mostro o nebulizador dela, que é ótimo. Super silencioso, dor de madrugada e ela nem acorda. Então, voltando ao assunto, a Fran, essa minha costureira, me deu essa receitinha caseira que eu fiquei abismada, gente. Com uma coisa tão simples, a Lana tava tossindo tanto que eu dei pra ela e ela me falou com todas as palavras: Aline, é a mesma coisa de tirar com a mão. E eu, assim, ela me falou com tanta certeza que eu falei, deixa eu ir lá comprar. Que eu não tinha aqui em casa, esse aqui é o meu. Mel de própolis, achei ele, comprei limão, pode ser feito com manteiga ou margarina e uma pitadinha de nada de sal. Então eu vou mostrar pra vocês agora como é que eu fiz. A Lana tava tossindo de primeira, a gente já vê resultado. Na segunda já corta a tosse. Aquela tosse horrível que a criança acorda tossindo. Na hora de dormir começa a tossir, porque tosse bastante nesse período, que é a hora que a criança deita, né? Quando a criança deita, a respiração dela, pela forma que ela tá deitadinha, então não tem tanta circulação para estar passando. É a hora que a criança tosse mais. Então eu vou mostrar aqui como é que faz e vocês façam. Depois deixo aqui comentado se vocês fizeram, o que vocês achou, tá bom? Eu não vou me filmar, ó, deixa eu mostrar só mais ou menos, ó, no meu micro-ondas. Eu vim aqui só pra mostrar essa receitinha mesmo, porque dei medicamento, tô dando nebulização, não vi muito efeito e vi nesse caseiro, que eu não colocava tanta fé, mas eu tô boba. Eu vou mostrar agora como é que faz. Vou mornar um leitinho, deixa eu dar só um leitinho pra ela acalmar, ficar sentadinha aqui na sala esperando. Toma, filha, seu leitinho. Assopra, tá? Tá meio morninho. Tá, senta, sopra e toma. Eu tenho que enganar ela, gente, ela odeia mel. Então, você pega a colher e coloca só a pontinha assim com manteiga. Tá vendo? Aí aqui no fogo baixo, você vem aqui pra derreter essa manteiga. Você tem que dar isso aqui morninho pra criança tomar. Pode ser margarina, se você não tiver manteiga, pode ser margarina. Mas ela me falou que manteiga é melhor ainda. Aqui em casa tem os dois. Porque eu uso margarina pra fazer bolo, essas coisas. E a manteiga, eu gosto mais de manteiga. Pra comer pão, essas coisas. Derrete no foguinho baixo. E aqui já tá morninho. Vendo? Derreteu. Aqui, coloca aqui essa manteiga. Ó, tá morninha. Meu dedo tá limpinho. E aqui, você vem com mel e coloca um pouquinho do mel. Um pouquinho do mel. Deixa eu levantar assim.
super desajeitada, né? Mas já dá pra vocês verem que eu tô filmando com uma mão. E ela odeia mel. Deixa eu encostar aqui. Beleza. Manteiga e mel. Aqui você vai... 3 gotinhas de limão. 1, 2, 3. Foi 4 e não tem problema. E agora o sal. Só quase nada. Entendeu? Somente isso, gente. E dá morninho. E dá pra criança tomar. Dá uma mexidinha. Tá morninho. Tá quase morninho. Dá só uma mornadinha e pronto. E dá pra criança tomar. E somente. Eu vou mostrar agora o umidificador dela pra vocês verem. É docinho, para de história. E é somente isso, gente. Ela tá fazendo careta, mas é porque ela detesta mel. Mas é só isso. Resultado, eu fiquei chocada. Vale muito a pena, por isso que eu vim fazer esse vídeo rapidinho pra vocês verem. Esse aqui é o umidificador, que ele é bem silencioso, ele é ótimo. Tá aqui. Tá aqui na minha mão. Eu tô usando um Vick no peito e nas costas pra ajudar. Fica a dica, tá? Que eu fiquei bem assustada, fiz até raio-x, levei ela, porque eu achei que ela tava com uma tosse muito violenta, fiquei com medo de pneumonia, essas coisas. E isso ajudou bastante. Espero que ajude vocês e deixe seu comentário aí. Beijo.